Salve família, rapaziada, esse aqui é meu canal de vídeo, então já dá uma olhadinha aí, ó, se você tá inscrito, ativa o sininho e só a gangue do Mega vai deixar aquele likezão animal. Se não deixar, eu vou quebrar teu pau, quer dizer, eu vou te meter o pau. Tamo junto, é nóis família, fica com o vídeo, bye bye. É a gangue do Mega, você tá perdido. Pode correr se eu puxa cupido. Mestre Raiz, eu te transformo em loot. Mando o bandeirão depois de 5.552.277. Vou pegar o Zé Matinho, mano. Parece que eu vi alguma coisa aqui, mano. Nossa, o cara. Irmão, você. Não, vai tomar no Vemote você, mano. Pô. Vai tomar no Vemote. Zé. Zé Morro, cara. Tu tá achando que tá jogando. Eu falei, mano, tu é gay. Vamos jogar hoje. Tropa, vamos jogar hoje Minecraft, então, família. Mas eu tenho que fazer uma intro pro Minecraft. Salve, tropinha, rapaziada. Aqui quem tá falando é o Mega Minecrafter Table. Você que chegou agora aqui, já vai deixando seu likezão insano. Hoje a gente vai fazer uma construção de uma casa nova. Cara, não acredito nisso. Vamos ver se a gente consegue pegar umas picaretas de ferro, porque senão não vai dar pra construir. Vamos pegar umas picaretas e vamos ver se a gente consegue minerar aí uns minérios. Vamos matar umas ovelhas e também hoje a gente vai matar peixe. É, matar peixe. Tamo junto. Já fica com o vídeo aí, Minecraft insano. Já digita hashtag mine, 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 mine. Eu, tamo junto. É a gangue do Mega, você tá perdido. Pode correr se eu puxa cupido. Mestre Raiz, eu te transformo em loot. Mando bandeira. Cara, vai dar. Deixa eu ver, tem ainda. Ah, não, tem só um só, né, família? Aqui, ó, tem dois. Meu Deus do céu, mano. Ih, já pode flodar F aí no chat, mano. Já pode flodar F, mano. Cara, já flor da F aí, mano. Tem até godins. Olha lá, godins lá em cima. Meu pai. Socorro. Vou sair correndo da... Meu... Olha, tem até cabeça de lata, mano. Cadê? Eu vou achar um que deita no chão pra mim. Que eu vou é pegar meu... Ai, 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 ai. Ô, sai daqui. Olá, meus inscritos. É louco, velho. Qual foi, tropa? Amizade, pô. Amigo caralho, mano. Fazer amizade aí, pô. Que isso? Vou vazar daqui, hein, tropa. Vou dar linha. Olha os caras. Assim, olha lá, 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 lá. Que isso? Na partida do mestre não, mano. Olha isso aí, eu tô brincando, não vai matar vocês, não. Amizade, não vai fazer amizade, não vai matar vocês, não. Deita aí no chão aí. Tropa, que tá na live, deita aí, véi. Na moral, sai daqui, Godwin, sai daqui, cara. Ô, meu Deus do céu, fodeu. Foi F, já floda F aí que... Ô, tropa, os caras tá de má fé aqui, mano. Que isso? Não, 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 não. Eu sou amigo. Olha, tem que ter os caras pancando na arma aí, véi. Que isso? Sai... Mega sua lista, tá cheia, por favor, tenta DM ver. O que tá acontecendo, time? O que tá acontecendo? Vision, passa lá, Vision! Onde tem... Oxe, achei. Cara, eu jurei que eu tinha matado o cara, mano. Nossa senhora, que pinadeira esse Goku, mano. Ó, a cabeça. Pô, ai, eu errei. Pô, achei que ia acertar a cabeça dele, mano. Ô, você viu aquele tiro que eu dei na mulher, tropinha? Que insanidade, mano. Cara, que tiro insano aquele ali, mano. Pega ele, Goku. Acabou minhas balas, pô. Soca ele, Goku. Soca ele aí. Cara, Goku, faz a boa aí pra nós, mano. Tá meio perturbado, velho. Nossa, Goku, salvei a vida do Goku, tropinha. Ah, só tem eu e Goku, mano. Oi, eu sou o Goku. Olha a cara do Goku, mano. O que vocês acham do Goku, tropa? O que vocês acham que nós devemos fazer? Comer o que do Goku? Se fosse um... Nós, que, ó, vamos supor que nós temos que comer alguma coisa do Goku. Nariz, a orelha, o olho... O que vocês comeriam do Goku? O que vocês comeriam, tropa? Fala aí. O que vocês comeriam do Goku, tropa?
Ô, louco, tropinha! Então bora! Vocês estão falando, hein? Bora! Eita, tropinha! Ai, Goku apelão! Ai, Goku apelão! Vai! Ele é, tropinha! Eu tava testando ele, né? Ele... Olha a cara dele, ó. Coitadinho, velho. Ô, chega também, né, Goku? Ô, tropa, o Goku não tá dando, ele tá muito... Ele é muito insano, mano. Cara... Então é isso aí, rapaziada. O Goku aí tá... A gente dá o buia pro Goku, tropa, ou não? Fala aí. O que vocês acham? Você acha que o Goku merece um buiazão insano? Ou nós regaça a cara do Goku? E aí, o que nós faz com o Goku, mano? E aí, tropinha? O que nós faz com ele? Dá o buia pra ele? Ele tá merecendo buia? Porque nós tá pegando o mestre, né? Ô, o Goku tá me trancando aqui, mano. Esse louco. Porque nós tá pegando o Messi, né? Eu podia ganhar um ponto a mais aí com o Goku, né? Mas acho que ele tá meio desconfiado que não vai matar ele. Não, Goku! Vai pra lá, senão eu vou te adicionar como, seu burro! Esse Goku é burro, mano. Mas ele... Cabe de Goku é meu amigo, aquele lá não vai me trair, mano. Não quero descer nada, vou deixar os caras se matar, é tudo aí. Meu Deus, vou pegar JJ, mano. Cadê os caras? Vem aqui, seus... Meu Deus, velho. Eu sou aquele japonês, mano. Zero sense. Tô sem a sense. Goku, pega ele, hein, Goku, pega ele, hein. Caralho, velho, meu Deus, eu não acerto um tiro com essa SVD, velho. Tropa, nem no peito, mano. Eu acho que minha sense tá cansada da SVD, né? Pô, não vai nem no peito do cara, mano. Mega, te amo, seu lindo. Agora vai. Pelos dois metros, calma aí. Digita aí, fé, tropa. Digita fé. Não, mas tu não vai, também não exagera, né? Calma aí, digita fé. Se você confia que o Mega vai acertar um tiro, digita hashtag eu confio, mano. Cadê? Vem aqui. Calma aí, que já vai pegar, ó. Calma aí, tá quase. Calma aí. É o Mega da Sense indesejado, tropa. Vai, agora. Ui, ele deu clickbait, mano. Obrigado a todo mundo que confiou nessa sense indesejada. Rapaziada, agora eu vou abrir uma votação, né? Você falou, Mega, por que tu eliminou esses caras aí? Porque, mano, esses caras aí, vocês não viram o que eles fizeram comigo na última partida. Quem não viu, mano, chegou agora na live, não sabe o que tá acontecendo. Eu tava exatamente 20 pontos do meu mestre. Aí, você entra na última partida e vê o que aconteceu, tá? Só volta um pouquinho a live aí do Mega, você vai ver o porquê que tá acontecendo essa catástrofe. Pergunto, nós confia no cabeça de Goku? Nós confia nesse cara? Ou vocês acham melhor não confiar não, mano? Porque o que os caras fez comigo foi sacanagem, mano. Na moral, tropa. Mano, foi sacanagem, velho. Simplesmente, tinha 20 caras correndo atrás de mim tentando me matar pra atirar meu mestre, mano. 20, tinha uns 20. Foi tentando não, né? Eles me mataram, na verdade, né? E daí o que aconteceu? Menos 5 mil pontos. No Goku sim, no Gatuno não. É, mano, eu acho que eles merecem uma punição, né, mano? Goku, vem aqui, mano. Você vai eliminar aquele Gatuno, beleza, mano? Tô, pega essa arma aí e elimina o Gatuno. Porque eles merecem uma punição desse round, mano. Pelo menos um round. Boa, Goku. Ó, o Goku! Que isso? Sem se invejado esse Goku, hein? O cara é foda, patroa. Bonito, vou pôr como, tropa? É madeira e PVC. Vai ver um cenário bonito, não tem como. Tá vendo? A placa ali, ó. Tá cortada lá, ó. Tá vendo a placa lá, ó? Ó, se vocês der um zoom nessa imagem aí que vai aparecer pra vocês, que é a imagem. Tem que vir pra cá, na verdade, né? Tá vendo? Ó, o Lucas Vinícius perguntou pra tu, Mega. O Apelo é gay porque ele fala meio afeminado. Não, é porque ele gosta. É, viu, Lucas Vinícius? Para de perguntar essas coisas. Eu já respondi que eu não sou. Para de falar isso, para de falar isso. Ele não é, para de falar isso. É porque ele gosta. Fala que é porque você gosta. É porque eu gosto, Mega. É, você não tá vendo?
Então ele é? É. No FF9, o Gemidão Papelão 3. Deixa eu pôr o Gemidão Papelão. Ouvi, peraí. Papel. Pôr o Gemidão do Zap pra ele, mano. Aqui. Gemidão Remix. Esse aqui é o Brown. Esse é o Brown. NO! GOD! Brabo, hein? Ó. Ah, o Mega entrou. Mega, para de fazer isso. Minha música apelou, só. Nova música saiu. Tá muito boa essa. É meu level, rapaziada. Ó, Pela, você gostou da minha música? Ó, Pela. Mágico. Ó, Pela! Oi. Você gostou da minha música? Não. Então pôr do outro, eu vou te mutar? Não, Apela! Você quer que eu cante? Então eu não vou pôr a música, eu vou cantar pra você. Canta, canta, canta. Falou, mano, peguei. Bugizinho youtuber. É Bugizinho? Bugizinho mesmo? Um salve pra guilda Bugizinho, youtuber aí, a guilda mais insana do planeta. Tropinha lá, só tem as lendas, só capa, loucura lá. Não tem tiro no peito, só dando só morango, só morango. Ô, família. Que é esse cara de novo, véi? Esse cara. Ô, oh, meu Deus do céu, quase que veio. Parece que é um cara aqui, mano. É impressão minha. Não, que eu não. Ai, meu Deus, vamos pancar. Vamos começar aqui com esse aqui. Vem pra trocação. Vem já, pode vir já. Isso, Apelo. Nossa, deixa eu entrar aqui. Me ajuda. Caminhada. Nunca que esse cara tava ameado, Apelo. Esse aí não tava nunca. Faz uma intro pro meu pé. Jamais. Nunca no Brasil que esse aí tava ameado. Nunca. Cara, eu não sei como que tu consegue morrer, cara. Cara, eu dei 3 socos nele de 75, Apelo. 3. 3. Mano, é teu modo e tu morre, velho. Você não é tão bom assim. É um fracassado. Apertando e voltar, sem ver. Putz, estou lascado. Como eu vou ver onde eu tô apertando? Fecha o olho e fica clicando que eu falo pra tudo aí. Tá, mas como eu vou clicar? Vou clicar onde? Eu não tô enxergando. Tá, vai um pouquinho pra esquerda, Um pouco. Calma. Não, você foi muito. Volta um pouquinho pra baixo. Não, pra baixo. Pra baixo, Mega. Cara, eu tô indo pra baixo, ô. É que, de certo, a live tá com delay, né? Tá, é. Vai pra baixo. Isso, agora pra direita. Oh, yeah. Mais pra direita. Mais um pouco. Mais. Pô, vai acabar o tempo. Tá quase, relaxa. Mais um pouquinho. Aí, agora pra baixo. Vai um pouquinho pra baixo. Tô indo, calma. Ai, que tá com delay, né? Calma. Aí, clica. Clica, mano. Cliquei já. Calma, agora deixa aparecer aqui pra mim. Aí, agora você espera 15 segundos, é melhor. Aí vai voltar direto. É a gangue do Mega, você tá perdido. Pode correr se eu puxa cupido. Mestre Raiz, eu te transformo em loot. Mando o bandeirão, depois imito o pico. Matei todos pra frente desconhecido. A Factory sabe que eu domino. Eu sou